Santos. Presidente. Senhor presidente, seria interessante ver o PT brigando por projetos que favoreçam o Estado, da mesma forma que o ex-presidente Lula favoreceu as empresas que foram beneficiadas com recursos do BNDES. Eu fico aqui olhando dessa tribuna a repercussão de discursos que certamente foram produzidos pelo marqueteiro João Santana, que falam de um tal golpe. Eu fico perguntando se o neurônio desses parlamentares funciona da mesma forma que os meus. Quem no Brasil acredita no PT? O partido que mentiu na eleição? O partido que aplicou o maior calote eleitoral da história desse país? E os petistas querem fazer crer ao povo brasileiro que as doações feitas para os partidos de oposição é igual às doações feitas em troca do propinoduto da Petrobras, em troca dos recursos desviados do BNDES. É bom que se deixe claro aqui que não foi a oposição que levou a Petrobras a ser a empresa petroleira mais endividada do mundo. São 500 milhões de reais feitos pela gestão do PT. E que, segundo as investigações, serviram para irrigar muitas campanhas da presidente Dilma, do ex-presidente Lula e, certamente, como disse o senador Delcídio do Amaral, de parlamentares dessa casa e do Senado. Não foi a oposição que saqueou o recurso do BNDES, que, aliás, trata as empresas das quais o ex-presidente Lula é apontado como sendo um grande lobista, muito melhor do que trata os nossos estados. E aí o projeto vem para corrigir, para equalizar esse problema. Os discursos do João Santana não vão colar mais para o povo brasileiro. O discurso de golpe, de armação ou de tentar imputar ao Poder Judiciário um conluio com a oposição não vai colar. Foram mais de 100, senhor presidente, mais de 100 mandados de condução coercitiva. E é interessante que o PT só critica o depoimento do ex-presidente Lula, que mentindo para o povo brasileiro, disse que iria prestar os esclarecimentos quando fosse chamado. Foi chamado para depor ao Ministério Público do Estado de São Paulo e se utilizou do subterfúgio da escapatória do habeas corpus. O ex-presidente Lula, que tenta passar para a população a imagem de um pobre coitado, recebeu mais de 30 milhões em palestras, que não mora no Minha Casa Minha Vida. O ex-presidente mora num apartamento e, aliás, colado uma cobertura que agora a Polícia Federal, desculpa, que também tem ligação com ele, que tem, segundo a Polícia Federal e o Ministério Público, suspeitas de ser proprietário de um triplex, de um sítio em Atibaia. Como é que o ato... Qual o verdadeiro endereço do ex-presidente Lula? Vão aparecer outros endereços? Acredito que sim. Então não venham imputar à oposição a perseguição ou qualquer coisa que o valha. O ex-presidente Lula, como qualquer pessoa, está sujeito à lei e à condição coercitiva e a submissão ao processo judicial não exclui um ex-presidente que, aliás, se intitula como um animal peçonhento, como jararaca. Então, senhor presidente, eu quero aqui encerrar dizendo que nós vamos aprovar esse projeto que equaliza, que dá justiça ao tratamento com os estados no que diz respeito aos juros. Obrigado. Senhor presidente, gostaria de fazer uma comunicação. Pela liderança.